Nex e Nico pelo Mousesports, Rain e Dennis ou Fox pelo G2. Cantando logo a... Peraí. Eu ouvi o Fox, quero ver o comentário do Lucas agora sobre o comentário do Nan. Lucas? O que o Nan falou? Falei que os players que devem se destacar pelo Mouse são o Nico e o Nex. E pelo G2, o Rain ou Dennis ou o Fox. Não, é o Fox, assim, é um cara muito gente boa e tal, respeito muito, mas... A verdade é que o Rain joga de... Observação, hein? O Rain jogando no ar, eu já vi demo dele jogando no ar. Ele é muito bom, muito bom player, gente. No ar. Entendeu? E aí, o que, que eu vou dar o mérito? Mas é que ele lê. Se caso puxa a WP, que eu não vejo que ele tá puxando, puxa o Fox, entendeu? Eu não sei. Mas então vou dar destaque pra quem jogar de WP do time G2 e pro Rain. No time do Mousesports, aí sem dúvida é o Nico e o Nex, né? Não preciso nem falar. Ai, ai, isso aí. Com isso a gente começa a nossa transmissão G2 Esports contra Mousesports. É a revanche do Mouse pro confronto. Né, se enfrentaram pela primeira vez, foi... Qual mapa mesmo, galera? Primeiro confronto dos dois? Inferno, né? Foi Inferninha. E... Cara, é isso, né? Eu acho que nós estamos errados aqui e também os casters lá fora que falaram, porque se foi Inferno e o Mouse tomou esse espanco, eles não escolheram Inferno. Foi o G2 que escolheu Inferno. Eu não entendi, mas vamos tocar o barco. É, eu vou falar aqui com os outros casters estão conversando aqui no chat também, né, no Skype. Eles não estão entendendo também por que o Mouse escolheu o Inferno e por que o G2 escolheu o Mirage. Então, deve ter sido exatamente isso, deve ter sido o contrário. Então quem escolhe o mapa, escolhe o lado que começa também. Então, agora tá entendido. Dennis avançando aqui em direção. Album Site. Nossa. Já toma essa bala na testa. O Nico vai descendo ali do tapete conseguindo eliminação. Só que também busca eliminação de jogadores de G2. Fox pega um. O Makira também pega um frag. Deixa assim agora. Next. E o Nico tentando se virar. E olha o que o JK me faz. HS rápidos ali. E o G2 vai alcançar o primeiro ponto. 1-0 no confronto. Tá na frente. Lembrando que esse mapa aí é um mapa que não é facinho de jogar, é um mapa que tem que estar bem coordenado. Eu tô querendo ver se esses dois times jogando aí, já que a gente já falou que vai ser o pior jogo desse Major. Tô querendo ver o que eles vão trazer de qualidade. Pia, né? Vamos lá, agora pro segundo round da partida. DreamHack Clutch Napoca 2015, galera. Nós estamos ainda na fase de grupos, definição agora do grupo B, né? O vencedor deste confronto enfrenta o Virtus Pro na próxima rodada, né? Amanhã, nas quartas de final. G2. O JK fica escondido aqui pela frente do bom site B. Tem, o Judo chamou atenção, o Maquilê chamou atenção. Agora lá vai o JK, segura o Judão! Leva 4! E agora só falta mais um, Chris J ali, escondido na smoke. Eu gosto é disso, eu gosto é bagunça. E vai lá, HS pra cima deles, 5 kills, Jaken acabou com o round. Chama o Nade, né? Nice bait aí do Maquilele, eu gostei dessa jogadinha aí. Básica, mas deu muito certo. Cara, e mostra que o Mousesports vem com tática, né, Gago? Você viu ali, né? Por quê? Olha, a tática foi bem executada. O que acabou com o round foi até estar avançado ali os dois jogadores no B. Fox e Dennis pegaram frags. Fox pegou mais um. Gobi finalizado. Tem dois jogadores apenas aqui nesse round de Mousesports que foi completamente dizimado nesse meio. O G2 alcança já o terceiro ponto deles neste confronto na Mirage. É, agora vamos ver a tática que eles tentaram fazer de eco. Vamos ver se eles vão conseguir fazer alguma coisinha aí armada. Vocês têm palpite pra esse mapa aí? Quem leva o quê? Cara, difícil, hein, bicho?
Esse mapa eu acho que vai ser o mais equilibrado de todos os mapas da MD3. Cara, eu acho que esse 2x0. No G2. Ainda mais da forma com que começou a partida aqui com vontade. Vamos ver se o Mousesports consegue se virar. O PJ precisa encaixar da WP dele. Tá jogando de AK nesse round, não vai dar certo. Vai deixar passar. Olha onde tá o Gobi, hein? Gobi B conseguiu chegar dentro da janela. Vai surpreendendo aqui o jogador de CTs. O Fox não tá nem um pouco preparado pra ele. O Fox tá de costas aqui. Vai tomar de costas pro Gobi. Enquanto isso, o DJ, quem tá aqui na base, vai olhar o Nex da caverna. Não encontrou com ele. Já tomou um HS. E tá com 36 de vida. O negócio foi varado. Por isso que ele tá vivo ainda. Enquanto isso, um tapete já caiu. O Nico consegue a aceleração. Vai vencer o round. O Gobi, né? O Gobi que deixou todo bagunçado o bom site do G2. Maquilê e JK agora. Bang de JK por dentro do Smoke, vai querer avançar, o jogador vai poder plantar C4 aberto ali. Não, o Nex não vai poder plantar C4 porque o JK veio pra cima dele muito bem. Consegue essa eliminação. Enquanto isso, o Nico tá esperando o jogador vir. Vai vir ali, lindo HS sendo o JK. E agora é só o Maquilê pra salvar. O JG2 tá marcando a passagem. O Gobi, na hora que o Maquilê tirou a mira, o Gobi foi pra lá, tá na direitinha. Agora o Maquilê vai abrir. Boa flash. Boa flash do Mousesports. Que molotov horrorosa. Aqui do Maquilê, podia ter impedido plant com ela, jogou no pé. E aí ele vai ter que vir pra cima agora dos dois jogadores, vai procurando passagem, até agora não viu ninguém. A cabeça, mínimo pixel ali, o Nico chamando atenção e o Gobi ganhando o round Mousesports 3x1. Cara, que round estranho, que round estranho, a entrada foi estranha, o backup, não entendi nada ali, os CTs comendo base CT ali e o cara foi plantar. Aí depois o Maquilê erra aquela Molotov, que é algo estranho. Estranho mesmo. Enquanto o Fox vai pegar a WP de novo, vem aí no meio pescar e consegue, não! Nossa, pra mim tava certamente no jogador, achei que ele tinha pescado o Chris de Scout, mas... Parece que deve ter sido algum lag de GoTV, né? O pessoal tá falando que tá travando, galera, já... Eu repito pra vocês, né? A gente não tá travando stream, o que tá travando é GoTV. Mas isso é devido ao servidor da GoTV tá ruim mesmo, né? Pra todo mundo que tá dando umas travações muito chatas. É, se você duvida de mim, pode testar na tua casa. Ai, ai. Mas a gente continua aqui o confronto. G2 forçado agora, consegue sim pescar o Fox. O Gobi repetiu a mesma estratégia, é isso mesmo? Passou pela janela ou foi onde que ele pegou esse frag? Não, ele passou no sem smoke no... Ele errou o smoke do Liga. Sim. Smoke errado, então conseguiu pescar o jogador. O Maquilê, enquanto isso, marcando aqui, pega o pezinho e vai encontrar o Dennis e o Nex na passagem. Será que o Dennis vai estar esperto pra entrar cravado ali por cima? Ou será que o Nex vai abrir? Molotov ali, vai entrando o Dennis, passou direto. O Maquilê tem visão ainda, mas não conseguiu se aproveitar do conseguimento interessante. Gasta o Molotov, joga flash também. Consegue escapar dos jogadores, encontrar o Chris J pela frente. C4 dropado aqui na entrada do mercado, só que caem os dois jogadores. Bom round do Mousesports. O problema é que a C4 caiu novamente num lugar ruim pra eles. O Fox já chegou aqui pelo L, ele pode fazer o round pra equipe dele. Consegue derrubar o Nex, olha o Ren tentando impedir o plant, não vai encontrar. Enquanto o Fox já derrubou o Dennis, agora é um contra um. Fox contra o Nico, será que o Nico salva o Mousesports? Round tão importante pros dois times, quem vencer coloca o outro no round econômico. E acerta a bala, o Nico. É 3, G2, 2, Mousesports. Pera, alguém consegue me explicar? Fala. Dificultou o round mesmo, foi o Maquilê fazer uma flash pro J-Ken. Ele tava no forte, tomou uma flash, pegou dois jogadores de lado e tomou uma flash do Maquilê. Esse é um round muito fácil pro G2. Ele derrubou dois jogadores de costa. É, fora o cara que tava com a bomba comer mercado ali. Com certeza. Que não faz sentido nenhum. E agora a gente vê um round econômico começando, mas olha que econômico, né? Começou muito forte com o Dennis acertando o HS do Gobi, derrubando ele, buscando entre kill pra equipe. Enquanto o Nexus é atropelado, vai recuando, encontra dois, derrubado. Dennis conseguiu derrubar o Fox, né? Trazer de volta um pouquinho o round. Enquanto ruxa aqui o bom site o Rain, né? O Nico tá muito sujo, ele vai camperar nas costas do jogador já derrubando ele. E agora J-Ken quer avançar, ele tá louco pra essa Galil. Vai encontrar o Chris J, que belo strafe, conseguiu tirar! É, tirou a WP do mano do Chris J, mas o Chris J puxou o Tech 9 e finaliza o jogador.
Agora o McLee que vai correndo em direção a B, mas os jogadores mais fortes são sacanas. Vão indo pra A, vão fazendo a leitura certa e vai vencer o terceiro ponto mais fortes. Pegou o Galil McLean, deixaram o Galil sobrando ali pra ele, conseguiu recuperar ela, tem agora uma ult tempo ali. Mas ele não tem por que guardar ou tem? Vai ter dinheiro próximo round pra comprar o G2? Vai, né? Vai. Vai. Uma arminha é bom, né? Mas é bom guardar essa Acho arma, né? que é melhor ele tirar a arma do que ficar nesse dream de Galil. Tá sem colete, tá? É, a verdade também é que o Malasportes não conseguiu juntar dinheiro, né? Então tirar essas armas seria interessante também. As duas opções seria boa, Isso que ele guardar tá sem ou tirar. defuse. Olha, atropelou o Dennis, encontrou uma K, agora vai encontrar o outro. Nossa, veio todo torto ali, precisando do Chris. O J já consegue capturar o Pokémon. 3x3. É, o round começou muito bem ali, com aquele meio agressivo. Eu gosto de round eco assim, mas a execução não foi tão boa. Agora vamos ver esse armado aí. É muito importante pro G2, senão fica, vai ficar no eco próximo. Indo por cima. Um pouquinho lá de uma coisa aqui. Tá, beleza. Fox. Aqui por dentro do. Da ligação, vai enfrentando o jogador que entrou dentro por ali. Morto por ele. Foi finalizado. Então sai na frente desse round. A equipe do Mousesports. Tênis sozinho vão Gostei. 7A. O que que você gostou? A tática do gol. Olha o Gobião onde que tá. Tá muito ratinho o Gobi, eu tô gostando de ver. Ele tá todo round, ele tá tentando marotar, achando muita brecha, acabando com o round. Só com essas mini marotadinhas que ele tá dando aí. Ele tá destruindo mesmo, cara. Olha a posição de que ele tá nas costas do JK. Ele vai perceber o jogador por aqui pela frente. O JK não sabe nem o que aconteceu. Já caiu. Ao mesmo tempo, Denis e os seus companheiros estavam quase entrando no site A. Denis dentro da ligação. O Mousesports está sendo realmente muito rato. Agora é só o McLee para jogar contra quatro jogadores. Está escondido aqui no Moscou. Encontrou um Denis vacilando. Agora que foi o ratinho, foi o McLee. Pode pedir a passagem desse quarto. Pode vencer esse round ainda. O Gobi e o Nico por ali por cima. 13 segundos faltando. Levou o Gobi. Agora é só o Nico. É só derrubar o Nico e se esconder do Nex. Nex que tá vindo. O Nico vai tentar plantar. Ele vai ter que plantar de qualquer jeito. Mas que ele consegue acertar o frag e ganhou o round pro G2. Sozinho. Marotado no Moscou. Um contra quatro. E ele vence esse ponto, cara. É, o Gobi que fez uma vez, ele fez isso lá naquele primeiro armado na A, como você mesmo disse, bagunçou o bombe A, agora bagunçou o bombe B, mas o mouse não tá conseguindo aproveitar. Não, mas que O jogou Mousesports demorou demais, muito né? pra virar pra B ali e ficou com um tempo muito curto. Que fica trocação como aquele ali, ele fosse decisivo. Cara. Foi na bala, focou e Não, acabou. mas me desculpa, cara. Mérito total do McLean, cara. Não, não foi demérito Sim, do jogou muito. Mousesports. Ele destruiu ali, né? Surpreendeu. O único demérito foi o cara do Eric, que veio todo, né? Entrou correndo como se já tivesse vencido a maratona. Aquilo ali marcando aqui dentro do Moscou de novo, JK. Ali pela B, o avanço você precisa um site, né? O pessoal já tá com várias bombas na mão. É round forçado do Mousesports, mas eles estão, né, vindo de um lugar onde pode dar muito certo. Ainda mais o posicionamento do JK, ele podia ficar muito cego com uma bang. Acabou não ficando, devolveu a flash, vai da cara, vai enfrentar o Gabi, conseguiu derrubar ele, mas trocando um por um não é nada interessante. Makele perde completamente sua visão. O Fox vai tentando chegar. Já chegou aqui na frente, Makele vai tomando o HS, já sendo finalizado. Na verdade, foi o Rank que caiu primeiro, agora sim, Makele. O Kurji plantou essa quatro aberta pro L. E agora é 2 contra 2 com a vantagem toda no Mousesports. Kurji aqui na frente vai encontrar o Dennis na saída do mercado. Conseguiu levar esse o Dennis. Ainda tem vantagem o mouse. O G2 não tem defuse kit, mas. A ganha foi muito boa, o Nico tá com pouca vida, é só finalizar e consegue acertar o HS, Nico! Salva o Mousesports e o Mousesports, mais uma estratégia excepcional. É, eu pego muito no pé do Gobi, mas por enquanto, nesse jogo, tá fazendo leituras excelentes, cara.
É, mas que nem eu falei, Bido, ontem, eles estão com um jogo muito constante. Nico e Nex estão sendo cruciais em FT Plant, em X1, os caras estão jogando muito bem. Tá garantindo os clutch rounds ali, o Nico, pra equipe dele. Já foi o segundo, né, que ele garantiu. Sim. Um que ele HS já cai, agora esse outro, Fox, procura eliminação, ele tá sem colete. Parece que o time dele conseguiu comprar um colete, mas é. Eles estão fazendo como se acabasse de sair do pistol. Perder o pistol forçado pra depois fazer um eco pra vir armado. Completamente destruída a economia do G2. E já tô me retirando do que eu falei, né? Eu falei que ia ser 2x0 pro G2 com aquele início, mas Mouse Sports realmente deu desarmado pra frente, começou a destruir. O atacar e o Makelele foram atropelados ali pelo Monster B, eles já estão chegando aqui pra se posicionar. O Fox pode surpreender até, mas é só ele pra fazer todo mundo. O Nico tá lá na frente, melhor pro Mouse Sports, 5x4 aqui pela Alemanha. E o Mouse Sports vem com uma cara diferente de ontem. Você entendeu? Ontem não era um Mouse Sports com tática que a gente sabe que tem. Entendeu? Parece que não sabia jogar Inferno. Agora a Mirigi tá dando aula. Entendeu? Perdeu alguns rounds aí de vacilo. Mas, sinceramente, tá de parabéns o Golbi aí pelo seu capitão e tá muito organizado o time do Mouse Sports. Essa miragem que tá bonito de ver, cara. Realmente, as equipes que vão jogar contra o G2 provavelmente fazer nesse mapa. O Mouse Sports. Se Mouse Sports avançar de fase. Se bem que próximo equipe é o Virtus Pro, né? Virtus Pro é muito forte na miragem também. Não sei. Bom, confirmação então, Mas galera. esse é um jogo que eu vou gostar, porque a galera do VP é a galera mais antiga, a galera do Mouse Sports são a galera nova aí, de idade. É bom ver esse conflito, assim. Porque o VP é um time muito mais tático, muito mais estruturado do que o Mouse Sports. O Mouse Sports tá com um espírito novo de jogo. Esses moleques estão muito pra cima, véio. Tá muito irado ver ele jogando. Só confirmação pra vocês que o Mouse Sports escolheu realmente a Mirage, o G2 escolheu o Inferno e aí cash pro final, cara. O que vocês acham, agora que, né, aproveitando que é round econômico, o que vocês acharam do G2 ter repetido o Inferno? Eles já se enfrentaram nesse mapa. Será que o Mouse Sports agora já não sabe mais ou menos como é que trabalha, né? Viu o que fez de errado? Pode ser que o G2 tenha visto mais. Eles tenham achado que eles tinham mais a perder do que a ganhar. Mais a ganhar do que a perder. Repetindo o mapa. Porque eles devem ter achado posicionamentos melhores que o time do. Que o time gosta de usar, rotação, essas coisas. Quando você tem vários tipos de leitura desse modo, você acha um padrão do time, você meio que ganha confiança, independente deles saberem mais ou menos como você joga no mapa. Então, pode ser por causa disso. Mas eu acho meio arriscado também, né, repetir mapa. Às vezes é que você sabe que o Mouse Sports não sabe jogar Inferno, né? Exatamente. Deve ter visto uma brecha maior do que o próprio problema de repetir o mapa. Vamos ver. Vamos ver se eles conseguem ainda mais uma vitória naquele mapa, né? Mas a gente vai vendo primeiro a Mirage. Mirage que o Mouse Sports, por enquanto, tá dando show de estratégia. Smoke ali por dentro. Next, Nico e o Chris J vão esperando, enquanto os jogadores aqui vão se juntando pela ligação para trabalhar para o Monsachal. O Fox tem a oportunidade de pescar o primeiro frag. Ele certa agora sim para cima do Gobi, né? Mas você já tá na cola aqui o Dennis. O Dennis está muito bem posicionado. Passou direto. O Fox não tem nem ideia. Vai gastar smoke no tapete. É bom que ele gasta essa smoke, mas vai ser morto agora pelo Dennis. Ainda rolou uma flash para garantir essa eliminação. Os jogadores vão vindo. O Dennis pegou mais um. Agora o outro Dennis vai ser atropelado aqui no Monsachal. E Makelele e JK na jogada. Mouse Sports vai alcançando o sétimo ponto agora. Neste confronto, JK e Makelele podem tentar salvar mais uma vez. Eles que vêm pela base. Quem? Ofereceu um pezinho com o Makelele pelo jeito. Tentou pular, não seguiu. Agora demorou um pouquinho. O pezinho seria excepcional, cara. Seria muito bom pegar o um Nex ali. Acho que chegava ali pela informação que olha só, os jogadores vão vindo, cai o JK, cai também o Akele, duplo kill do Nico, né? 7x4 Mouse Sports. Cara, interessante você ver que até flash os caras estão tá pedindo.
Tá jogando fino do jogo. Você vê a calma, o cara entrou, pá, encostou ali no cantinho e tal, abriu o Yakut. Flecha pra mim. Matou, tranquilo, ganhou o round, ganhou posição aí, ó. É um jogo bonito de se ver, é outro jogo, até era um jogo ruim. É, ontem foi realmente, a tela foi feia, né? Foi G2 contra... quem mesmo? Flipside, né? Foi também, horroroso. Nossa, que moleque que jeito tomando palácio agora, viu? É, meu tá. Deus. Tava na cara do Dennis ali, ele conseguiu essa eliminação, já saiu com a AWP. Vai encontrar aqui o Rain em frente ao Nico, o Fox tá com vontade aqui de caçar ele, hein? Vai vir, Fox veio, ele levou também. Enquanto isso, o JK caiu lá do outro lado do mapa. 3 contra 3, o artigo do Rain procurou um pre-fire, não deu certo. Maquilê, enquanto isso, vai vindo aqui por dentro do caminho de rato. Ele tem a oportunidade de fazer uma surpresa, só que o Nex deu uma olhadinha. E foi crucial, cara. Se passasse direto, já ia pegar os 3 de costas. Aí o Danny chegou com aquela WP, mas... deve estar pensando mais em guardar do que realmente vir pra cima desse round. Já vai tentar tirar uma arminha ou outra. Pra ver se o Mousesports vai dar espaço pra ele ganhar esse round. Mas não. Mousesports nem passou. Só plantou esse corte. Ficaram jogadores pra ali. Agora vai passar, hein? Vai passar o jogador pra lá. Por fora, na hora que ele tira. Passou. Só que ele saiu, cara. Eles estão comendo pra cima dele. Ele vai escutar essa movimentação. Vai se você pegou o primeiro. Agora vem o segundo ali. O Rain, enquanto isso, derrubou o Nico. Se mexeu. Muito bem, o Dennis conseguiu levar mais um. E caiu. Acabou o round. Não dá tempo de fusar esse C4, não? Não. Cara... sem defuse. Mostra. Será que não? Acho que dá. Ó. Um, dois, três... não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 15, 16, nossa. 16 segundos, se eu contei certo, né? 16 segundos desde que morreu todos os jogadores do Mousesports. Era tempo do cara sair da janela e defusar o C4? Ah, sim, 16 segundos, dava pra ele ter defusado mesmo. Pra quem não entendeu, o Bida tava vendo a própria stream e contando os segundos. Não, eu tava vendo a outra stream, né? A stream dos caras lá, oficial. Ia ser meio doente, né? Ficar falando aqui, contando. Parabéns, você sabe contar até 16. Memória fotográfica, volta no tempo. Cara, vocês são uns engraçados demais, bicho. Tô rolando de rir aqui. Ó, só pra gente concluir. 3 segundos era o tempo que demorava pra sair da posição onde ele estava, o jogador do G2, onde matou o último do Mousesports. Ele, com certeza, ele não percebeu que o companheiro tinha levado o outro, né? Ele não, o Dennis não percebeu que o Rain tinha levado de Desert Eagle os outros dois jogadores do round. E aí o Rain saiu correndo, quando percebeu já era tarde demais. Buscar melhor, né? TKzinho não foi do RTK. O Rain deu a cara, olha só mais uma eliminação pra ele, 2 kills. Nesse momento, Dennis vai se mexendo por aqui pela base. Toma um tiro, varado. Os jogadores vão chegando, o Maquilê tá por aqui pela janela. O JK na ligação, vai tomando tiro do Nico. Flash muito bem efetuado aqui pra cima do Maquilê. Acaba caindo agora o Cruz J pro Fox e aí o Nico sozinho. O Maquilê se encarrega dele. E nesses vacilos os dois podem crescer, né? É, mas começou a errar smoke, começou a desesperar, parece que não quer jogar o fim do jogo mais. Não precisa desesperar, o time do G2 é um time que se trabalhar certinho, uma smokezinha meio, igualzinho tava fazendo, smoke meio, smokezinha liga, vem trabalhar caminho de rato, meio, caverna. Tem que jogar desse jeito contra o G2, não precisa desesperar. Ai, ai. Partiremos para mais um round armado. Esse confronto, a equipe do Mousesports agora já não tem mais tanta grana, né? Precisam vencer esse round para ter armado pro próximo. Mas eles já ganharam metade, né? Com 8 pontos, já venceram essa metade. Já estão. Já podem ficar satisfeitos. Mas eles querem um pouco mais. Rain. Avança aqui nesse meião. É confiança dele. Ah, tem uma smoke para dar um pouco de tranquilidade. Eu falei, pô, o cara tá confiante para ficar aqui na frente
esse tempo todo. Sem ninguém da cobertura pra ele do meio. Bom, o JK que pegou o entry kill desse round da partida. Eu que fui abrir um sticker do G2 ontem, né? Que eu tava precisando de um JK aqui no meu time, né? Aí tava ali nele, vi ele na minha tela, tava rodando, o negócio ia parar, parou pro Fox. Aí o Fox virou meu WP. Então vamos que vamos. Só foi boa, Lucas? Cara, a verdade, assim, ó, ele não é tão ruim assim, não, como eu falo. Porque às vezes eu sou meio doido, eu sou meio perturbado. Isso acontece, né? Eu achei que você pegou muito no pé dele ontem. Ele não é tão ruim assim, não. Ele Acontece. é Esse é bom, cara. 1.6. Ele é bom. Mas eles jogaram muito mal mesmo, né? Ontem foi feio. É, eu tive um problema pra resolver, eu tive que sair. Até me desculpe a É, galera que vocês sempre. segundo. Segundo. Desculpa, mas segundo 3x1 que o Nico joga no lixo, mano. Estranho. Nico. É. Ele comeu as duas vezes pra onde os caras estavam, tá ligado? É a vontade de vencer o round que faz isso, né? Vamos ver aqui o replay. Onde tá o Ren aqui, enfrentando o Chris. Ai, pegou também o Dennis. Antes de pegar o terceiro. Gobi já se posiciona aqui na B. Ele vai fazer um fake, hein? Vamos ver se ele vai conseguir. Ó, por enquanto tem três jogadores. Então tá bem o Gobi nesse round. Vai gastar bang por aqui também. Vai tirar o Fox da jogada. E vai ainda continuando com três jogadores. O Fox conseguiu a pescada pra equipe dele. E o Ren já fica. O Dennis também tá no bom sitear. Vai por erro rotacional agora que mais é tarde. Os já estão entrando. Forçado do Mousesports pode ser bom. Ren tá por aqui. Molotov ali. Quer instalar o Molotov pra eles não engolirem. Né? Para os terroristas poderem chegar mais perto e tentar chegar. Mas olha só onde tá. O G2 moendo por dentro das smokes. Plantou C4 Dennis, mas não é suficiente nesse momento. Ele vai levar o primeiro? Nem isso ele vai conseguir. Round perfeito do G2. Eu senti falta desse fake de smoke no ar, entendeu? Como que ia ser? Duas smoke, uma cabecinha, um paredão, correto? Só tinha a base para olhar. Como é um fake, provavelmente o cara tava base, garantindo o retake, e tava tudo certo. Aí não tinha smoke, cabecinha nem paredão, teve que passar no bombe e rasgar tudo. E Deus me acuda. Por isso que ninguém morreu do G2. Chegou do back, não tem smoke nenhuma, mas vai cravar. É estranho, né, cara? Estranho esse tipo de jogo. E os caras jogaram. Ganharam 8 rounds jogando muito bem. E nos últimos 3 jogaram estranho. Aí depois o cara capitão lá é o Bambambam, né? Falar o quê? É, mas querendo ou não, 8 rounds de Terra Mirage Ah, tá é bom muito demais, expressivo. tá bom demais. É, G2 e tem porra, que tem que fazer se um. ligar o pisto aí. É, tem que fazer um CT sólido, mano. Porque é fácil perder esse CT também. Já vi muito time bom perder esse CT em Mirage, mano. Acho que o bom mapa mais vulnerável de CT, apesar de todos os CTs sem vantagem, é o da Mirage. Mirage Sim. precisa de um Você trabalha teamplay e muito com posicionamento muito retake. bom, velho. É, você trabalha muito com retake. Retake na Mirage é tudo muito calculado, com Molotov, com granada, flash. É, tem que estar bem sincronizadinho assim. Não pode ficar gastando grana à toa em momento errado, no início Por do isso que eu round e tal. prefiro começar de TR na Mirage. Por isso que eu acho que o Mousesports tem essa vantagem, apesar de ter começado de TR. A Mirage é um mapa que eu gosto de começar de TR, porque já pode conseguir muito round, fizer o piso já tá quase encaminhado já. O que eu acho é o seguinte, o que que tem que pensar o time do Mousesports? Que o G2 mostrou ontem. Os caras comem smoke, irmão. Como é que você vai fazer? Você vai fazer o anti-rush. Mete as smoke, não tem? Molotov e flash pra dentro, HE, e vai esperando. Tem que ficar, tomar cuidado o time do Mousesports, hein? E vamos de volta. Vamos de volta, tá valendo aqui a segunda metade. 8 pro Mousesports, 7 pro G2. E vai vir em direção ao bom site A, a equipe do G2. Tem 4 jogadores pela caverna. Sozinho lá no B. Tá uma kill ali. Ele vai, né? Tá falando pro Gobi, né? O Gobi gosta de fazer um fakezinho.
Vamos ver se a gente consegue fazer, não. Parece que não. Parece que pela ligação mesmo. Então, os quatro jogadores vão querer avançar. Eles estão sem smoke nenhuma. É só colete. Algo muito complicado. E o Dennis está aqui posicionado, na distância. A USP é muito boa. Vamos ver se ele consegue fazer algum estrago. Vai encontrar os jogadores de passagem procurando as áreas. Não teve nenhum acerto aqui do Dennis. Enquanto o Krijay teve. Levou já o primeiro do round. O Dennis vai tentando levar. Agora os outros vão partindo para cima do Nico. Conseguiu a eliminação. O JK leva o segundo agora. E atropela a base. Mas é atropelado de volta. O Nex que conseguiu os dois frags ali. Foge o Rain. Viu que não era o caminho. Não é aqui que eu tenho que trabalhar. Vou embora. O Nex agora enquanto isso está chegando. Vai tentar atropelar mais um. O Rain ficou cercado. O Krijay já levou outro. Eles levaram aqui os todos os jogadores de cima. Falta só o Maquilê. Vai perceber que o jogador não está difusando ainda. Vai se mexendo agora. Vai tentando finalizar. O Krijay consegue levar. De jogador de frente, de trás, verdade. E agora é só ganhar tempo contra o Nex. Maquilê vai vencer esse X2. Mais um round garantido pelo Maquilê. Muito bem aqui. O G2 empata a partida, 8-8. Cara, visto ele... Fala, Lanzer. Visto aí que era importante pro G2, na minha opinião, velho. Porque sem esse pistol aí fica bem complicado. O Nex quase puxou o pistol de volta, apesar do Maus Posto ter se posicionado muito mal na base CT. Ele trocou tiro muito feio, o cara da base. Conseguiram voltar ao round, mas naquele ali mostrou superioridade no 2x1. É, eu me surpreendi com esse pistol. Com 5 coletes, os caras conseguiram fazer o que quiseram ali no bombear, né? Uhum. Algo realmente estranho. O Dennis, ele teve a oportunidade de pegar os primeiros frags, ele não conseguiu se aproveitar disso, né? E nem deu dano nenhum, nem segurou nada, e os jogadores chegaram perto dele muito rápido. Enquanto agora, o Maquilê conseguiu derrubar o Gabi, só que olha o que tá acontecendo nesse round. Tem 3 jogadores do Mousesports, você vai saber. O G2 que colocou um Piroventa pra marcar a caverna, mas o Piroventa morreu muito cedo pro Dennis. E o Dennis tá aqui agora tentando trocar tiro, vai com 17 vida por enquanto. É o Krijay com as suas Zeus escondidas ali por cima, que agora não saiu ninguém no tapete pra ele levar. Enquanto cai o Fox, olha agora a passagem do L, o Nico tá ali, acertou o primeiro HS, acertou o segundo e terceiro! Ai meu Deus, que lindo! Nico é o rei. Jaca. É, Nicão tá pra cima, hein, Luquinhas. Esse cara, eu vou falar uma verdade pra você. Joga demais, bicho. Cara, aí. Não... Pelo amor. Olha o que ele faz. Eu tô falando até baixo, que eu não quero nem gritar. Não vou gastar agora, não. Vou só esperando o momento certo. Não. O Nico tá deitando, sabe? Esse jogo todo, cara. Que isso, cara. Que absurdo. Né, vocês falam que aquela hora que ele entregou um round ali no. Na metade passada, mas os rounds que ele já venceu pra equipe dele. É, ganhou muito um X importante aí de TR, viu? E agora esse eco aí bota na conta do pai. E aí o G2 vai tentar devolver, mas... Eu ia elogiar a Gucci. O G2 vai tentar devolver, mas tá complicado. O pessoal do nosso pote tá muito bem armado agora. Estão, né, esperando esse avanço, só que o Fox conseguiu atropelar. O problema é que a C4 tá lá no tapete. O G2, voltando aqui a característica na de matchmaking, né, os jogadores que vão tentando ganhar na mira, vai pegar a C4 deles e vai poder plantar também, porque o Mousesports agora fez a rotação toda errada. A estratégia do G2 foi tão estranha, e o Mousesports ficou completamente perdido nesse round. O Dennis plantou a bomba, pode se esconder onde quiser, ali pelo bom site área, escolheu trabalhar pela base CT, e pode dar muito certo, né, jogadores. Os Mousesports estão dando a volta todos ali pro outro lado. É, mas eles estão trabalhando juntos, né? Eles não vão dar espaço pro Dennis vencer esse round. Só que ele é desertivo, só que eles 3 HS igual. Nossa, o primeiro saiu. Faltam 2. Tem defuse e Nico. É, Krijay. É, vacilou. O Dennis não acertou o HS, é tão fácil. Cara, o time do G2 tá cometendo o mesmo erro que o Cloud9. Os caras têm a WP, vai e me força uma Eagle. É porque é o seguinte, isso aí é pra mim é burrice. Porque o Nico foi lá e fez o highlight de Eagle, os caras, ah, vamos comprar Eagle, vamos devolver. Não é assim que funciona o CS. Entendeu? Pelo amor de Deus, gente. Tá vendo agora o pessoal do G2 preparar uma entrada com smokes aqui no bom site A.
O Danny está bem posicionado para enfrentar essa tática, mas parece que ele vai recuando agora. Smoke da entrada da caverna, bem efetuada pelo Mouse Fortes, vai ganhar um tempo. Agora os jogadores, será que não queria entrar por dentro do Smoke? Vão sim. Granadas realizadas, Molotov também. Agora foi o Molotov dos CTs para tentar atrapalhar a passagem. O PJ procura uma visão nesse Smoke, não está tendo nenhuma visão, mas ele está bem posicionado aqui. Se eles quiserem avançar na Smoke, ele consegue ter visão, mas a flecha acabou tirando a dele. Vai brincando aqui, o Dennis e o Nico vão segurando tranquilamente. O Aquilê é o último jogador vivo, ele está lá pelo tapete e não fará nada. O G2, 11-8. Ah, muito bom controle de bomba aí. Bom posicionamento, acho que... Foi, sou de bom. Oi? Pode continuar, pode continuar. Não, os caras não jogam de WP, velho. Que isso? Coitado, Gago. Vamos voltar pro round. Eles compraram... eles forçaram, mas só não ficaram com flash, né, Lucas? Eles conseguiram comprar a K-47 de todo mundo. Não, mas não adianta não. Não adianta não? Não adianta não, pra mim... Time aí, pelo amor de Deus, gente. É, acho que... Como eu falei antes, o Mousebots, acho que o MD3 é deles, né? Tem bem difícil o G2 ganhar esse jogo. Esse MD3. Vamos ver. O JK e o Fox estão ali pelo caminho de rato. Até agora não encontraram ninguém. Os jogadores vão entrando pela caverna também. O Rain na frente nesse round armado. Vai querer avançar. O Nico tá por ali. Acabou o Smoke agora. O Nico vai recuando, né? Pegando posições de segurança. O G na escada agora domina ali por dentro. Ali essa contra entrada vai ser pela caverna. E o Dennis tá aqui no Starix. Tá aqui esperando. Viu? A passagem acertou. HS vai ser do Rain. Se reposiciona, vai enfrentar o Dennis, tá sozinho ainda, o Dennis trocando tiro, consegue sobreviver com pouca vida, mas enquanto isso o Nico apareceu, o Chris J também pega a frag em cada um, o Nico vai perder pro Fox em trocação, Fox que foi pego com granada na mão, mas ele se resolveu ali, conseguiu dar muito dano no Gobi, enquanto o Nex vacilou, e o JK vai jogar um x1 com o Gobi passou pro lado esquerdo, o JK não tem essa informação e vai ser marotado, mas o Gobi não acerta o disparo, vence o clutch do JK. E é ponto importante de 2, é 11-9. Mas o que me impressiona são jogadores com tanta experiência. Nossa. Fazer... Nossa, aí, ó. Acaba com o campeonato, esse comentário aí do Nex. Mas jogadores com tanta experiência fazendo erros assim, desse tipo, né? Fazendo erros de compra, erros de decisão primários, assim. O G tentou avançar no meio, já caiu, então o Vivo sai na frente desse round. E o comentário não apareceu no stream. Os caras tiraram a câmera. Eu tinha tirado aqui também, mas vocês comentaram e eu botei de volta, né? O pessoal reclamando dos computadores aqui e dos monitores. Falaram do PC e do monitor. Cara, que isso, gente? Como é que acontece isso no Major? De brincadeira. Dennis, Fox e JK por ali, vão entrando agora, o Dennis tá marcando com a sua fama, foi derrubado, entrada do bom site do G2 vai acontecendo por completo, o Mousesports tá de longe, eles não vão querer jogar esse round, se acharem um frag de graça, quem sabe eles trabalham, mas no 5 contra 3, não vai ser dessa vez. Gobi já vai recuando, deixou com pouca vida o Drain, olha só, o Maquina já tá chegando por aqui, vai encontrar o Gobi no pulo, o Gobi saiu, saltitando, em direção ao 7B, enquanto o Nico tá aqui no meio falso. Pode encontrar o Fox, tá com pouquíssima vida, Fox. Vai diminuir meus pontos no Fantasy. Pô, Fox. Fica vivo, cara. Não precisa jogar esse round, você tá sem HP nenhum. Enquanto os outros três jogadores do Mousesports já estão... não suficientes aqui pra sobreviver. Só o Nico tá um pouco em apuros aqui pra cima do Rain. Vamos ver se o Rain vai acelerar o passo. Vai ficar, ele vai vindo aqui por baixo. O Nico tá escondido lá no meio. Consegue guardar essa arma. É, e aos trancos e barrancos o G2 se mantém vivo na partida, né? Ah, pausaram aí. Vão reclamar de novo daqui a pouco. Foi até a organização que pausou pra falar pra ninguém parar de falar merda, não sei. Olha lá. Aí que eu falava mesmo. É, falou o Mousesports pediu pra parar pra dar uma reiniciada no computador. É, então. Aos trancos e barrancos, o G2 tá avançando,
É foda. Tá ruim pra você também, tá ruim pra mim, né? Mas é aquilo, né, cara? Eu não sei vocês, mas eu tenho uma impressão que o mouse tá muito superior ao G2 nessa partida. E mesmo assim, o placar tá quase lá. Tá bem empatadinho. O mousepad tá superior ao G2, só que o problema do mousepad tá sendo um erro básico, entendeu? Eles estão errando coisinha besta e tá entregando round mongol. Se alguém Cara. tivesse tendo com esses erros todos aí, estaria mais safe. Fora que o G2 tá com um gameplay muito, velho. Não vejo ADP, não vejo nada diferente, mesma coisa sempre. Sim, sem opção. Esse time do G2 hoje, fora de brincadeira, é horroroso. Os Sim. caras não. Ó, não, eu tô falando sério, porque tem que Concordo, falar concordo. sério. Porque Concordo com você. você vê o Mousesports, ele acabou de perder um 2x4. Tipo assim, foi morrendo um pro lado, um pro outro. Foi lá com o meu smoke, matou um, ganhou um x1. Entendeu? Foi uns rounds que o G2 ganhou. Que se não ganha, tem vários rounds aí que o G2 ganhou. Igual aquele do Maikelele lá, que querendo ou não foi meta dele. Mas aquilo lá foi, pra mim foi uma entregada ali do cara do L. Que o Gobi também pinou e aí juntou o Nico. Foi juntando. Porque senão, esse jogo tinha que ter acabado. 16x0. Não, a 0 não, Sim. A3. O Entendeu? que É, pra mim é isso. você matou a charada já, né? Tipo, o G2 tá se baseando em jogadas individuais, momentos individuais e solucionando o round. Porque a porra do jogo deles de um grupo tá absurdamente horrível, cara. E são jogadores, cara. Maikelele já conviveu com o Nip, não é possível que não absorveu nada, tá ligado? O Fox, quanto tempo de liderança do Kick? Saca, o Rain já passou pela LGB lá, muito bom também. Cara, É, não é até onde eu me possível. lembro, o capitão do G2 é o coach. Aí é Então já foda. pode mandar ele embora, pro olho da rua. Bane ele. Faz assim, ó. Você tá banido. Você não pode ser coach mais de nenhum time. Porque você é ruim. Foi engraçado o nome do bot ali, by the way. Bot Embora Nex. o nome do bot. Bot Acontece isso. Durante o Major, quando o cara sai do servidor, ele entra o bot do mesmo nome dele. Ah, tá. Como é que um coach, um cara que tá de fora, me faz os caras forçar a cá todo round, não trabalha o round, é umas O cara tá loucuras. mais nervoso que ninguém que tá Mano, jogando. e o bizarro é que o cara que tá de fora não consegue ver isso. Sei lá, nossa. Não, ou então é o seguinte, entra naquilo que eu falei, às vezes você fica, ah, porque o Fox, aquela. Os caras não confiam no WP deles, nem fudendo, pra não pegar É, WP? É, e pois é. se deixar o cara de fora pra dar call, ele não tem som do jogo, né? Ele só conversa pelo TS com os times, ele tá só olhando do lado de fora. Então, tipo, eu acho que até pode falar uma coisa no início do round, já, galera, faz isso, né? Mas depois, durante o round, com certeza não pode falar nada. Mas tem players Ah, muito pois bons que é. pode puxar no meio do jogo. Que é o Fox, por exemplo, é um cara que tem 29 anos, né? Experiência, É. foi o Maikelele. É, Então o o cara cara tem fala em que. português, né, mano? Eu falei em Portugal, cara. Então, aí que acontece? No meio do. No início do round, pô, galera, vamos fazer um eco aí, vamos fazer WP, os caras estão tá fazendo isso, aquilo, aquilo e outro. Eu não preciso correr. Aí o cara vai e me manda, faz 5k aí, vamos entrar lá na mira lá e vão. Deus abençoe. Pra que isso? É, pois é, absurdo. Parece. Eu tenho a impressão que eu tô vendo um mix, tá ligado? Sim, não tem. Não. Você percebe que round que o G2 fez um smoke janela lá do da base? Eu não lembro. Que round que o G2. Eu não lembro. Só uma entrada que eles fizeram até agora foi no pistol lá, que mesmo assim o Nick jogou muito bem, que é a invertida na B1, que é mais antiga que minha avó fazendo panqueca de manhã É, cedo. a única coisa que explica esse jogo aí é o veto mal feito, tá ligado? Sei lá, vai que os caras sempre falaram, ah, não vamos jogar Mirage. Aí veto errado e o mouse pica Mirage, sei lá. É, rapaziada, complicado. Parece que o pause vai ser um pouco mais longo, né, do que a gente esperava. E eles estão já passando comercial durante a transmissão lá, então normalmente não tem isso. É a primeira vez que a gente tá tendo esse campeonato, apesar de tantas pausas que teve.
Eu acho que eles já estão ligados que ninguém tá falando merda dos PC, não quero nem arriscar mais. Não quer só colocar no jogo, né? E ver É. só no chat. Pode ser isso. Que quando tava nos outros jogos, eles botavam a imagem, e aí ficava aquelas câmeras da PGL voando, com a estatística aparecendo dentro do jogo. Pode ser isso mesmo. Quando tenta esconder, pior ainda, filho. Vai fazer questão esparrável. Não tá no Reddit lá, naquele TV, mas você pode ter certeza que vai estar. Tá. Não tenho dúvidas. Agora o Denis falou que a cabine tá tremendo como se estivesse num terremoto. Não, aí ele já tá. Ah, já tá Já, viadando demais, pra mim, mano. Porra. é dar uma resinha ali no. No Não precisa quibe. disso também, né? O PC aqui tá ruim. Você não quer jogar também lá do lá da cabine do Barack Obama, do não sei. Irmão, você tá jogando CS também, puta. Você não Beleza, tá jogava CS face to face, no. Não! que ninguém tacava flash, o monitor do cara ficava branco a lan house inteira, Cara, tá você ligado? lembra? As cadeiras de madeira, gente. Isso Pelo aqui amor é de sério. Não tinha jeito. Pelo amor de Deus, tremendo. Pega aqui na minha. Os caras já têm a vantagem de tá podendo usar a porra do fone, tá ligado? Tá querendo reclamar que tá tremendo a porra do negócio, velho? Imagina o Maracanã, velho. 70 mil neguinho pulando aquela porra lá, velho. Isso aí, final de semana vai estar tá um paracatu, então. Não é essa. Vamos pro round, vamos pro jogo. Tá de volta aqui a partida. Denis, next, deixa eu mostrar. O Denis que morreu no round passado, tá só de pistolinha, só de peso 50 pra esse round. Cruzei também, a mesma coisa. Os outros três conseguiram guardar suas armas. Next, Gobi e Nico. Flash bem efetuado aqui pra tirar o Nico da o Next da posição. Controle a entrada, hein? Começa a entrada dos jogadores terroristas em direção a esse bomb site. O Dennis vai trocando tiro. Ele erra muitos disparos, né? Pôde levar o jogador ali várias vezes, não conseguiu. Enquanto isso, olha só o mousepad, aquelas armas fazendo a diferença. Só uma querida jogada. Ele vem pelo tapete, ele não consegue sair dele de dentro. É derrubado. 12 mousepads, 10 G2. Vence com 3 armas apenas. Oi, Lucas. Opa, tudo bom? Manda esse cara de volta pro DM aí. Que spray foi esse, cara? Não, é porque é um negócio que tá tremendo lá. Não sei o que tá tremendo lá pra aquele zumbi lá. Eu acho que é a mão dele de opalão seis boca. Porque, pelo amor de Deus, né? Que spray que é esse? Vamos combinar aqui, né? Eu vou nem zoar, vai que é. Vai que é doença, né? Foda. Ai, ai. Não, eu me lembro que na época que eu comecei a fazer Java a primeira vez, eu tava jogando CS 1.6 e aí o maluco fala, nem vou nem zoar, vai que ele faz GA. É, Naquela época eu tinha muito preconceito, né, com quem fazer GA. .6 era terrível, .6 era uma terra de sem lei, viu? Nico vai conseguir derrubar o jogador militar. 2 derruba 3 pra ele. Muito Olha isso, cara. fácil pro Que isso, Nico. Que controle de recuo essa distância, cara. Já encontrou o JK por ali também. É, agora puxou uma USP, acabou sendo eliminado. JK, que se deixar espaço pra ele, consegue vencer o round. É, o Nico já preparou o time dele fazer o gol, mas. Ó, o JK aqui. acho que não passa de 10 não, hein, Bidão? Já vamos ter que preparar o próximo mapa aí, porque esses problemas já abalaram o G2 demais. Ele já deve estar tá chorando pras paredes lá. Problema de cabeça, né? É, Nossa, pô. o problema do G2 é que vocês estão falando até que tem muita gente experiente e tal. Acho que são personalidades muito diferentes também, né, cara? É culturas diferentes, de países de. Cada um de um canto. E experiência, né? Não sei lá, enfim. Aquele vai encontrar, mas é morto. Mousepoint consegue garantir o round, né? Apesar do susto, né? Porque começou vencendo. É, tá 5 contra 2, do nada ficou 2 contra 2. Mas Você tá garantiu. aí, Gago? Tô. Cara, você viu o que eles fizeram agora, antes, no round passado, né? Forçaram tudo e entraram na mira. Sendo que o anterior eles fizeram duas smoke. Aí eu vou deixar pra você comentar. Não faz sentido nenhum, né, cara? Assim, ou seja, sabe fazer smoke, sabe fazer entrada. Ah, meu Deus, o negro dominando o meio sem flash nenhuma, velho. Pelo amor de Deus, velho. Olha o que tá já. Tira o mouse Exatamente, exatamente. bang, tira o mouse pad e guarda na mochila já. Nesse momento, quem colocou o Kree'Jay já WP tá comemorando 4 kills pra ele já.
pro Fantasy, tá pontuando muito com a W. E aí é só o Dennis. 1x1. Melhor, 1x1. 1x4, né? Se ele consegue fazer algum estrago, mas vindo pelo meio, cara, de pistola, realmente é muito difícil. Eu tô achando que eles Pensei estavam. no James Bond no GoldenEye, velho. Eu tô achando que eles estavam tentando se matar logo pro Krieger, porque o Krieger ganha menos dinheiro, né, cada eliminação. Aí você pode ver que ele matou 4 e tá com 400 só. Sim. Então podia ter sido Pô, isso. mas se é. Mas se fosse isso, o então, Dennis você tem ia que correr que nem um aproveitar louco. toda a chance que você tem. Você tem que É. valorizar a Ekko, você tem que acreditar que você vai ganhar o Ekko, você tem que procurar brecha. Você não se joga no meio sem nem tacar uma flash, porque o cara vai ganhar 300, 400 de gold porque tá matando de AWP. Você é dos Sacanagem com meus, a minha viu, cara. Nan? Você é dos meus. Cara, você falou, tá falado. Não existe round perdido. Não Exatamente. existe. Entendeu? Aí, deixa eu ficar quieto. É, ele tá acreditando no round do Dennis. Ele tá vindo aqui na direção do B. Tá o Gobi por ali. Não vai conseguir pegar aquele lá, mas ele pode tentar plantar. O Gobi não vai deixar. Já tinha chegando perto, já consegue a eliminação. É 14 pro Mousesports, é 2 de fechar o mapa. É, sabe, eu não entendo esse tipo de atitude, assim, de você sair entregando, fazendo de qualquer maneira as coisas. Parece que não tá querendo jogar, saca? Parece que tá querendo sair daí logo se livrar. Vai aposentar. É, pois é, Não, não acho joga de que o que WP? explica. Olha lá. 5K de novo. Sei lá, o que explica é que esses caras Complicado, já irmão. brigaram aí e tão só comendo tabela, sei lá, mano. Estranho. É, o Krieger consegue derrubar agora no meio o Makelele que iria fazendo uma boa passagem, né? Pra pescar o cara da janela, mas acho que alguém fez smoke sem. Não sei se foi ele que fez smoke, acho que ele fez molotov e tentou pescar o cara e alguém jogou smoke. Eles não estão em sintonia com os jogadores do G2. Vai avançando agora em direção ao bom site aqui o JK. É, inclusive foi um dos motivos que o Screen Folk saiu, né? Que ele não tava achando que tinha muito futuro com esse time, não. Porra, e entrou no Titan Pensou pra bem. mudar o Titan pra caralho, viu? Nossa, dá gosto de ver o Titan jogar agora. Olha aqui agora o JK nas costas. Tá encontrando o QG. É uma frag de graça pra ele. Pode encontrar o Nico também. Mas o Nico tá se escondendo muito rápido já. Tá aqui no fundo do bolo, mas toma! Esse do Dennis que salvou o companheiro que ia ser pego de lado. Agora igual BB, Next. Contra três jogadores, o G2 com chance de alcançar esse ponto e não só com chances, como já garante um round que o Mousesports vai jogar seguro. Vão guardar essas duas armas, apesar de ter dinheiro aqui o Gobi pra caramba, né, o resto do time não tá com uma situação financeira tão bacana. Ih, rapaz. Eu não consigo ver. O Lucas tá falando, eu não consigo escutar ele. Não, não tô Ah, falando, não. não. Ah, eu vi só um. É que pareceu. Teu microfone abriu, tá ligado? Que não tem essa. Eu falei, cara, o Lucas tá falando, não tô escutando. Mas eu tô tentando. Não tem muito o que falar nesse final de jogo, não. Cara, porque, O tipo assim, você viu G2 que os só. caras. É. O G2 consegue fazer umas coisas direito de vez em nunca. Eu não entendo esses caras, o que é que eles E o querem, velho. Krieger pegou o primeiro kill, entendeu? Aí começou uma rotação besta do Mousesports, cara. Pô. Matei o primeiro meio, vou pegar a liga de WP e eu marco os caras vindo no meio. E o que que é? Não entendi. Ele pode fazer o quê? Finalmente. Finalmente no 15, droparam a DPI. Vamos ver. Vamos ver se vai mudar a cara do G2. WP no QG aqui por dentro. Contra o WP do Fox tá pescando a B. Mas vai ter uma montada pra atrapalhar ele, porque o QG pesca lá no meio. O Dennis já levou o J-Kane. Olha o Fox que tá enfrentando. O Dennis conseguiu trazer de volta o round. Né? Não utilizou o WP. Utilizou a P250 pra pegar esse frag. O Fox que vai chegar aqui, vai preparar uma HE pra cima do Nex. Enquanto isso, o Dennis vai entrando. O QG tá lá na base. O Dennis pode surpreender aqui, mas ele vai acelerar o passe na hora que o Nico não tá preparado. Conseguiu levar o primeiro, quase que consegue se recuperar ainda pro segundo. O Fox não conseguiu utilizar a WP mesmo, já caiu nas mãos do Nex. E aí é só o Makelele que vai ter que Comprar levar. WP de terra pra não impor game, ficar marcando tapetinho B aí no caverninha, velho. Ainda mais quando já tá 14, vai perder mesmo. Eu juro por Deus, cara. Qualquer time da GA ganha no G2. Qualquer time. Porque eles fez mirage nessa temporada, você entendeu? Os caras, pelo amor. Nossa.
Senhora, que quinhaca, que tiriça, bicho. Enquanto o McLean foi derrubado pelo Gobi agora, Mousesports alcança um match point. São quatro match points aqui pela Iman para vencer o primeiro mapa do G2 e colocar eles em crise maior. 5.465 drops durante o jogo inteiro, né, para 500 mil pessoas. É pouquíssima coisa mesmo. É isso aí. Cara, a internet tá muito maluca, cara. Aquele dia que a gente tava comentando, acho que foi o primeiro, foi no primeiro dia do torneio. Às vezes caía GoTV, caía o TS, mas eu conseguia assistir pela stream. Agora, eu não consigo mais assistir o. Não consigo mais navegar na internet, mas eu tô na GoTV, tô no TS. Vai entender. Outros jogadores vão entrando em direção, saber. O Gobi consegue pegar o primeiro no ar. Vai se mexendo por aqui por dentro. Lá vem o Dennis por baixo, conseguiu acertar o HS, vai conseguir dominar o bomb, o G2 vai plantar C4 também. E olha só, erra o tiro pro Jay, o Dennis tá dando espaço para vencer o round da equipe do Mousesports, mas não conseguiu sobreviver. Diferença aqui do, né, do G2 agora, vacilou um pouquinho, mas conseguiu ganhar. E agora é só o Nico, e dessa vez não vai conseguir salvar o round. Primeira vez que eu vejo o G2 fazendo entrada na B decente, com flash smoke Oi? sincronizada, entrando pro bomb. Agora faz isso quando tá tomando 15 rounds? Eu não entendo. É por isso que eu tô falando, cara. Tem uma coisa. Eu não sei o que esses caras têm na cabeça. Sinceramente, os caras têm entrada. E aí, vai fazer agora que a água bateu na bunda. Não dá pra fazer isso. Eu ia comentar, mas não dá. Cara, tipo, eles já entraram no bombe difícil, cara. O Mousesports fez o backup muito rápido, muito rápido. Quando eles entraram no bombe, já tinha quatro na B, e mesmo assim conseguiram vencer. Então, cara, qualidade tem. Só tá perdido aí no meio desse coach, sei lá, estranho, capitão coach zoado aí. Importante no rush na B é a atitude dos primeiros players. Tem que cair, tem que dominar o bomb, tem que dominar o forest, tem que ver o L, tem que limpar essas áreas rápido. Depois que dominou isso aí, o backup é praticamente quase impossível. Isso aí tem que ser algo muito sincronizado. Tem que ter quase entrado TR pra você dar um backup nesse bomb de novo. Eu tô vendo aqui o Dennis, cara. Apareceu o replay, cara. Apareceu o replay. Ele duas vezes. Ele ficou inquieto na base. Tava marcando tapete e marcando a caverna. Ele ficou inquieto na base e trocou de arma. Na hora que ele fez isso, apareceu o adversário no tapete. Aí ele pegou, se escondeu, voltou mirado, não apareceu mais ninguém. Aí deu um tempo, ele trocou de arma, ele ficou brincando de trocar de arma e aparece o cara na hora. É agonia que me dá que os jogadores estão fazendo isso, cara. É agonia. Jogador Puxação de arma, é jogador puxação de de. faca. Cara do céu, o cara coloca um chapéuzinho ali. Na minha época não tinha isso, não, gente. Para com isso. Olha lá! Ele tá pior que o Ico! Olha lá! Parece que. Poço Piranga! Como é que é aquele negócio lá da propaganda? Poço Piranga! É ele! Olha lá! Pelo amor de Deus, gente! Ah, tá difícil. Lá vem o Dennis pela caverna, tá ele o JK. Se vencer esse round de 2, vai ficar só com um match point pra trabalhar o Mousesports. Eles estão no eco de novo. Não é chance realmente do G2 chegar nesse ponto. O Nico tá melhorando. Olha o Nico, Isso que eu ia cara. falar, você tá na Olha o caverna, eu Nico. odeio, viu, vida? Olha o Dennis. Chama atenção, não consegue finalizar. Vai embora. Vai embora, não. Acho que a Ficou. dominada meio, quatro players ali, três players pelo meio, é bem mais safe num eco de TR do que você tentar trabalhar uma caverna, um tapete B, que a distância é muito encurtada. Essas pistolas desse jogo tiram 80 de dano lá da base CT. Então qualquer mole que você der, qualquer vacilo, entra um louco de 5-7 dando HS todo mundo. Então quanto maior a distância, melhor. E agora vai vir pra B, cara. Que a B ainda é melhor ainda pro Mousesports jogar, mas eles estão com o Nex aqui por dentro do bomb, tem o PJ pelo L, então não é exatamente o posicionamento bom pra pistola, mas eles estão de desartigo, a distância funciona. O PJ já derrubou no Fox, vai levando também o Rain, não, dois de vida sobrevive ali, o PJ tenta salvar, mas ele pisa no fogo e se mata por ali. É dois contra dois, agora o McKinley leva dois no fogo, enquanto o Nico acertou o Rain, agora é só o McKinley pode salvar, pode fechar o jogo agora, o Mousesports é um contra dois, o McKinley com 18 segundos vai encontrar C4. Vai poder clicar também pra plantar ela, faz mais look que recuada, vai plantar ela normal.
E o Dennis espera pro ele chegar, tá dando a volta o Nico. Será que vai estar esperto? Mas ele com isso não estava, mas errou o tio Nico, conseguiu chegar até. A Vamos tá preso, tá preso. Acabou se escondendo, levou de trás, vai enfrentar o Dennis e leva com mais um Maquilele. Que isso, Maquilele? Maquilele é o único que parece que tá focado no jogo aí, né? Trazendo vários rounds pra G2. Tentando trabalhar vários rounds, mesmo perdido. É o único que tá com espírito de jogo, velho. Não tô entendendo, velho. Que é isso? Round impecável do Maquilele. Cara, mas que balinha, hein? A lá calma fora, demais, mano. Tava calmo, garoto. É, quando o Rain tá ruim, aí ele tá fazendo a festa. Nossa, foi péssimo, né? Maquilele ia atacar com 27 flashes cada um. Faz mais roupa, uma gaiola pela frente. 91 de vida, Fox, agora. O GGW nesse round, tá muito bem armado agora o Mousesport pra terminar o confronto. O G2 também conseguiu comprar tudo que eles tinham direito. Como é que vai ser esse round? Tá marcando que o Dennis tapete a caverna. Vai avançando pelo meio, pezinho rolou, acredita aqui pelo Red por cima. Pode surpreender os jogadores com esse posicionamento. Vai cortar o primeiro na ligação, foi beitado por ele. Entrou dentro da ligação, já atacar de qualquer jeito e conseguiu segurar o frag que o Rain. Agora 5 contra 4, vantagem do lado do G2. Enquanto o Nico vai tentando trazer de volta, ele pediu uma flash, deu a cara com ela, não encontrou ninguém ainda na caverna, vai fazer uma bang, o Dennis ficou muito cego, vai vir o Nico pra trazer de volta, enquanto o Bob já tinha trazido. Mas aí ficou demais, tentando pescar lá no meio, caiu, agora já sai em posição do Nico, só falta saber onde tá o Nex. E o Nex vai entrar até o do Rain, consegue derrubar esse. Mas ele tá dentro do mercado, os jogadores estão vindo pelo L, não, tá indo dar a volta total. Agora o Nex pode se reposicionar completamente, eles não vão saber onde é que ele tá. Mas, enquanto o Nico, provavelmente tava no bom site A, o Nex tá aqui do lado de fora do mercado. Não vai conseguir impedir passagem de jogadores por dentro do bomb. Maquilele tá com C4, vai encontrar o Nex agora ali. Meu Deus, o Maquilele tá salvando. Não bastou aquele round que eles venceram no 1 contra 4. Depois eles vencem aquele round passado que salvou a equipe do G2 e perder pra um Echo. E agora acerta o CHS, o Nico sozinho, ele já venceu vários clutches também. Chama atenção o Maquilele, pegou informação de tal jogador, o outro tá sozinho, tinha atacado com pouca 4 vida. Vai acertar o CHS muito rápido, o Nico agora é 1 contra 1. Maquilele contra o Nico, quem vai levar vantagem, o Nico vai chegando, vai tripelar, encontrou o Maquilele, Maquilele! Mais um dele, 15 a 15, tudo igual, prorrogação, agora pra G2 Mousesports. Bem, agora não aceito mais perder round de TR com essa G2 aí. Já mostraram que sabem jogar, né, cara? Tipo, perderam 350 rounds de TR aí porque são retardados, mas sabem jogar. Então, só não... fazer o que sabe, mano. Pelo amor de Deus. Aproveitar agora a fragilidade aproveitar agora a fragilidade do Mousesports, que entregou o OT pro time adversário. G2 focar, continuar fazendo as entradas que eles fizeram agora na B, agora na A. Essas entradas que eles estão fazendo agora nos últimos rounds tem muito mais eficiência que o half deles inteiro de TR. Lógico. Então, lógico. Vamos trabalhar em cima disso de novo e, velho, aproveitar que já tá de TR, velho, chumbar, velho. Os três dos últimos rounds foi completamente outro time que tava jogando, outro time, tá ligado? Cara, o que tava 15 a 11, começou as entradas, a entrada B, é não sei o que, é a rotação bonitinha. Aí eu não entendo. Os caras esperam chegar a 11, a 15, e pra jogar. Entendeu? Aí depois perde e vai fazer isso aonde? Porque se perder, vai ter que jogar Qualify de Major, não vai ser Legends, entendeu? Tem que ganhar pra conseguir... depois de conseguir manter o time, entendeu? É, o problema é esse, né? Porque a gente tava vendo que eles estão tão perdidos, talvez eles tenham mantido esse time aí só porque tinha vaga no Major, né? E eles vão ter que continuar jogando aí mais 3 meses sem se gostar um do outro, será? Ou... é, a gente tá supondo, galera. Eu tô falando isso que... sim. Vocês acham que vale a pena isso? Eu não, né? Nunca. Eu sou... sinceramente... tem que jogar do lado do cara que quer o mesmo objetivo que o seu, cara. Você tá olhando ali o Maquilele arrebentando e você olha do lado do cara... ah, porque não sei o quê. Não pode ser assim. Tem que todo mundo tá... vamos, então vamos arrebentar com tudo. Você não vê o LG arrebentando com o mundão? É assim que tem que ser. E vamos nessa agora pra prorrogação, galera. Prorrogação, G2 contra Mousesports, valendo vaga lá pelo grupo B pra enfrentar o VirtuPro na próxima rodada.
Consegue levar o primeiro frag e o Rain, mas é morto. Olha só, o Nico conseguiu 2 kills antes de cair. O Jay escondido na areia, preso aqui. Erra o disparo, é eliminado. Um contra um, o Fox levou o Nex. Round muito rápido, que vão 7A. Agora o Gobi se esconde. Gobi. Jorginho. Contra o Fox. Melhor pro Fox. Deus, Jorginho flash é mais, essa, meu brother. Flash Jorginho. Mas, cara, vocês viram o que eles fizeram agora? Eles entraram, deu certo. Mas por um milagre, mano. Os caras sentaram de novo. Não, eles aproveitaram, isso é o calor do game, o Gagão. Assim que começa o OT, o time tá conversado, eles estão pensando em milhões de coisas. Nunca imagino que o time vai chegar dando split em qualquer bomba. Aproveitaram o respawn que tinha pra e tentaram fazer a entrada rápida. Deu certo. É curioso que o G2, apesar de ter dinheiro pra comprar a W nesse round, eles preferiram ficar com a K, né? No round passado, na recuperação deles, estavam jogando de WP no Fox. Mas no round passado, eles fizeram entrada rápida e deu certo com a K-47. E vai vindo aqui, o Rain consegue tirar a cabeça do Nico, vai trabalhando muito bem agora pra finalizar, mas ele tentou demais, é derrubado. E, cara, seria muito bom pro G2 se ele tivesse permanecido vivo, se ele tivesse com o domínio do bomb 7A. Né? Eles ainda continuam com o bomb pra ele, só que eles não sabem disso. Já que ele se matou, né? O Rank não tá fazendo um bom jogo, quando ele faz um bom round, ele acaba se matando depois. O jeito aqui, ele pode ser surpreendido pelo cara do tapete. O cara do tapete, ele pode chegar antes do cara da ligação. O Gobi tá demorando um pouquinho pra vir. Vai vir pro jeito, mas já sabe agora onde tá. O JK Smoke por aqui, Flash também, vai atrapalhando a visão, vai saindo, o JK não quis nem saber. Desce na areia, enquanto isso o KJ errou o tiro da LP, foi derrubado pelo Makele. Makele que vai enfrentando o outro ali, derruba. Ali foi o Nex que enfrentou, o Makele tá com 16 de vida. Ele tá pensando como é que ele vai fazer pra fazer essa passagem. O JK tem uma flash. E o Makele não aproveitou essa flash pra passar, mas ele pegou o Nex nessa brincadeira. Conseguiu chegar até o bomb, é só o Gobi de novo tentando salvar, e vai chegando aqui rapidamente pro bom site, vai encontrar o Makele na esquerda, vai encontrar o JK na direita. O JK não deixou, não veio trabalhar junto com o Makele, que deu a cara sozinho. Chegou a bicho, chegou, vai defusar, não, ele jogou a flash, o JK tava muito longe. Ia vencer o round, o Gabi se tivesse enfiado direto, agora o JK vai vindo na calma, na cautela, e vai garantir. 17 a 15. Ponto do G2, Mal Esportes, tá em apuros. O cara entrou na mira do G2 e o Mouse Sport de novo. Cara, o round anterior eu não comentei não, mas o KJ tava de AWP na areia, bicho. É. Na areia. Tem dois AWP. Não, tinha um tech-tech com AWP. Beleza. Coloca o cara estecado no ar, roda pro meio. Botou no nip ali. Pronto. Não, também não entendi isso não. E fora que... Bom, Rush B tá entrando os jogadores aqui, o Gobi tá tentando se virar de fama, mas conseguiu levar o primeiro. Mas já caiu o Nex agora aqui por baixo, conseguiu derrubar o Rain também. Trocou 2x2, perdeu o bomb, mas já tá aqui o backup pra trabalhar. O Dennis com 22 de HP, tá bem complicado pra equipe do G2, mas o JK tá bem, o Akira também, conseguiram os frags agora. Só falta o KJ, 1 contra 2, vai ter 3 match points, será o G2, depois o Mouse pode ter tanta chance de fechar essa partida. O KJ vem chegando. Flash do Dennis, dá cara com ela, vai enfrentar o Makele por cima, conseguiu levar o primeiro, agora o Dennis tem que se esconder, Dennis... O KJ tem defuse, o KJ vai vencer nesse round, o Dennis tá enfrentando ele de longe, vai tentando se mexer agora, se esconde um pouquinho mais e ganha o round, o KJ vai defusar a tempo, é 17-16, vacilo do G2. O que eu ia falar ali antes do Rush, Bida, é que o posicionamento do Mouseports nesse OT de CT no bomb da A, tá muito ruim. Estava, né? Porque agora vamos... Porque, velho, tava ridículo. Era o cara colado na marotinha do bomb mirando caverna, o cara da base mirando caverna. Aí o cara do bomb tendo que ver que entrou palácio. Depois o cara já tava quase dentro do bomb. Pelo amor de Deus. Tá um show de horrores. Cara. Tá em choque, bicho. Por que tá em choque? Tava 15 a 11. Você via na cara do Nico ali quando a câmera foi nele. Focar nele. Porque tá jogando demais o Nico. O cara tava com a mão na cabeça desesperado. Entendeu? Quase que eu falei pra ele assim, ô Nico, não precisa ficar assim, é só sair do time, pô. O time não ganha nada mesmo, o Gobi é horroroso. Faz o seguinte, sai do time, forma um time você e tal. Porque tem que ser assim. Não tá dando certo, tá batendo na trave, não tá passando de grupo. Vamos fazer o time. É o Nico que entrou agora do Mouse Sports, né? No lugar do Speed. Chegou pra arrebentar. Que time que ele jogava antes, alguém sabe? Vou olhar aqui.
Não me lembro muito bem, mas ele realmente entrou, tá arrebentando aqui a boca do balão, 35/22 para ele, 26/23 no Chris J, 21/27 no Dennis, 21/23 no Nex, 16/24 no Gobi. Maquilê 32/23, cara. Tá sendo o herói aqui pro G2 até o momento. 31/21 no J. Ken, 19/25 no Dennis, 20/25 no Fox e o ruim, 17/25. O Maquilê também tá arrebentando, né? Só tá perguntando quem tá comentando comigo, sem ser o En. O En não tá aqui, galera. É o Lucas, rapaziada. É o Lucas, o Nan e também o Gago. Só que tá comentando aqui esse jogo de G2 contra Malasports. Mandei no Facebook de vocês, da galera, pra eles darem. Nossa senhora, Facebook de vocês pra galera dar um like. Isso que quer dizer. Mal começou o dia, já tô bugado. Eu já tô bugado faz um tempinho, viu? Você Eu não vim aqui dormiu, né? às 6 horas da manhã. É. Vocês não dormiram, né? Vocês têm essa desculpa. Bom, valendo aqui a segunda metade. O G2 precisa de dois rounds. O Malasports precisa dos três. O G2 que perdeu aqui uma oportunidade muito grande, cara. A diferença de... é muita diferença. Você tem que fazer dois rounds do que você tem que fazer só um, né? Em três tentativas. Vamos ver se o Malasports consegue se aproveitar desse round vencido pelo CreeJay pra ter moral. O Jake veio pescar na B com o AWP, não deu muito certo. Enquanto isso, o Rain pegou já o Dennis. Conseguiu essa eliminação. Quantos match points que teve o Malasports pra jogar? Foram 4? Foi 15 a 11 que tava, né? 15 anos, sim. Jay. Alp em suas mãos, vai abrindo aqui o meio. O JK tá cravado de outro lado com M4 a 1. O Jay pode vencer esse duelo e vai conseguir encontrar o Makelele! Vai botar também o JK! Leva os dois jogadores. O JK, mesmo sabendo que o Jay tava de AWP por ali, pela área, não ficou o receio da cara. O Fox agora ia dando a cara no meio, rolou uma flash na cara dele, vai avançando agora pelo L. Encontra o Abif, pega esse, joga uma smoke, vai enfrentar o Jay ainda. Consegue ganhar na trocação de AWP. Agora faltam dois. Nico e Nex vão avançando ali por dentro da B. O Fox já buscou o terceiro. Agora é só o Nico pra salvar o Malasports nesse round. Ele vai perder pro Fox. 4 kills pro português. 18 a 16. G2. Então, o Nico era do SK Game. Cá. Valeu. Cara, quase que o Makelele e o J. Ken entrega o round. O cara pegou. Tava 5x4. Tinha um cara no L de cara e o janelão. O Makelele tá janelão ou liga? Não sei. Recua, deixa os caras jogar. A sorte é que o Fox jogou demais no round e ganhou o round. Fox ali arrebentou, eu agradeço. É, meu AWP. É, droga. Caiu. Mas agora o Malasports vai jogando com as suas AK-47 aqui no Nico, Dennis, o Gobi, o Gnex, enquanto o Creed é pescado agora no tapete pelo Makelele, que pegou a AWP do Fox no chão e conseguiu sua pescada. Dennis vem avançando pelo caminho de rato agora. Makelele crava a mira lá atrás, hein? Pode ter visão, pode conseguir passagem. Ele viu o jogador indo para a esquerda. Agora vai ter que se preocupar aqui com a passagem do Dennis. Vai avançar o Dennis, preparar uma granada antes. Vamos ver se o Makelele vai ter o reflexo para segurar esse pixelzinho, essa frestinha mínima. E o Malasports está Deve definindo. atirar depois que smoke. Ó, na hora que ele tirou a mira, ele viu o jogador passando para direitinha. Agora os bugs vão vir. Levou o cara de trás, conseguiu derrubar o Gobi. Aí ele vai pra dentro também, vai pegar outra arma. Agora M4x4 já chegou o JK pra ajudar ele. E a equipe do Malasports entra na pior. Vai que aí no fogo o Dennis, montavado. Aí caiu, entrou na smoke. O Nex contra isso tentando salvar, levou o primeiro. O Nico se matou. O Dennis caiu. O G2 vira e vence esse jogo. 19 a 16. Olha, pode ter jogado bem demais aqui o Fox com esse WP no ano passado. O JK jogou muito durante o jogo. Né, pode ter feito várias jogadas individuais dos outros jogadores, mas o Makelele, sem dúvidas, o melhor jogador aqui da partida, salvou o G2 e garantiu essa vitória para eles, cara. Ah, mas com certeza, né? Mostrou experiência. Sim. Esse jogo aí, ele foi sendo arrastado durante o tempo aí pelo individualismo. No finalzinho, o G2 resolveu fazer alguma tática. Aí conseguiu levar e o mouse não conseguiu finalizar o jogo que estava na mão dele, né?
Deu muito mole. Deu demais, cara. O que você tem a dizer, Lucas? Não, a verdade é que, assim, a gente pode perceber assim, um certo nível do time do Mouse Sports. Beleza, é entregar lá, foi no OT, beleza. Mas foi pro OT, zerou o jogo, galera. É assim, assim, assado, vamos jogar assim. Mas não, aí puxou o Tec-Tec, aí o QG já, a toquinha dele de bad boy, foi lá na areia de DP. Não rodou, não rolou, entendeu? Não pode ser desse jeito. 15 a 15, o Nico tava lá desesperado, a mão de Opala. Motorzão, tremendo. E aí, o que acontece? Tem que fazer assim, galera, 15 a 15, vamos aí, a gente precisa ganhar o mapa. Entendeu? Precisamos ganhar o mapa, os caras tão ruins no mapa. Então, vamos com tal, devagar. Mas não, começou a desesperar, tá aí. Perderam o mapa, tava ganho, tá ganho. Agora joga Inferno de novo, e como é que vai jogar Inferno que o G2 espancou isso? Vai ser espancado de novo. É, então, Mirage foi definida, 19 a 16 pro G2. Próximo mapa, como o Lucas acabou de falar, Inferno. Agora, opção do G2, né? O Mousesports vai ter a oportunidade de começar de CT. E para definir esse confronto, teremos a Cash, né? Talvez teremos a Cash se o Mousesports conseguir vencer a Inferno. E com o G2 começando de CT. Então o G2 já tem essa vantagem, muita vantagem do G2. Né? Eles têm a vantagem de jogar o mapa agora que eles escolheram. E a outra vantagem que eles têm é que eles têm a Cash que começar de CT, ao lado bom do mapa. Alguém muda a previsão, né? Vocês falaram quem vocês achavam que ganhava esse confronto. Vocês acham que o Mousesports agora vai... Não, acho que o Mousesports ainda tem vantagem. Se eles não abalarem com esse prejuízo que eles tomarem de ter ido pro OT, perder o jogo depois de muitos match points. E agora que a gente vai ver a mentalidade se é time pra mim, pra Major mesmo ou não. Porque skill, gameplay, eles têm. Só tá faltando concentrar e aplicar isso bem. Beleza. Então... Gago? É, por outro lado, se o G2 engrenar no jogo coletivo, acho que tem mais jogo do que o Mouse, cara. Porque, por exemplo, se o coletivo tiver certinho, o individual a gente já sabe que é superior. Então, tirando o Nico, né? O Nico é um jogador excepcional aí. Mas... Os outros 5 do G2 são muito melhores. Os outros 5 não, mas tem 3 ali que são muito melhores do que os outros 4 do Mouse. Então, se deixar no clutch e tal, os moleques são bons. Mas é aquilo: Inferno a Inferno, então, é um mapa com uma tática muito, muito forte, cara. Tem que ser sincronizado, tem que ser combinado. Se for entrar que nem entrou na Mirage, vai ser pior ainda, não sei. Beleza, veremos daqui a pouquinho, galera. Gamers 2 e Mousesports,